Oi, boa tarde. Gostaria de ouvir a palavra, não de igreja, e sim de uma jovem, consequente, poeta, surtada. É que eu venho de um lugar que se ventar muito, a luz falta, e eu estava 6 meses sem geladeira em casa. Tudo bem? Se eu abrisse, só teria água, e vocês me chamariam de Cristo por ainda ter fé na alma. É que Cristo vive. Voltou em janeiro de 2004, e eu andando de pé descalço, minha mãe insistindo, vai pôr sapato, aprendendo com a dor dos calos, andar sobre um mar de dúvidas, e na dúvida, duvidar, para sonhos não ir pelo ralo. Cristo vive, você crê? No mesmo dialeto de dividir o pão para todos comer, transformando toda aquela fase triste em poesia, eu voltei. Prometi para os meus que eu não desistiria, tipo Cristo, eu ressuscitei. Só que no 48º dia, entre a água e o vinho, eu vi vários se perder na coca. E na corrida da vida, eu sempre fui a mais lenta. Entre o suicídio e o sucesso, essa corda no pescoço não sustenta. E na corrida da vida, eu errei pra caramba, eu confesso. Mas quem não errou, que atire o primeiro verso. Cristo vive, eu tô falando. Era o mestre das palavras e hoje eu aqui recitando. Vesti um manto e alguns melhores panos e a semelhança tá na cor da pele. Cristo vive. Cristo é black, JC ou TH é questão de opinião. Me chama de Cristo que tu vai ter razão. Poxa, eu quero ser lembrada. Das 12 que eu ando, umas 8 é falsa. Eu até curto a Bíblia, mas vim com arte da ABC na mochila. Pode mudar tua vida e custa só 10 pila. Oxalá é meu pai, me chamem de Cristo. Tentando ser o melhor, mas sou tão indeciso. Várias calças largas, sempre o mesmo cinto. Eu sinto que fiz história. Me chamem de Cristo. Salve, salve, Atitami! Apresentando toda a sua poesia aqui na nossa arena de cultura hip-hop. Nosso querido Hip-Hop TV iniciando mais uma transmissão nesse sábado ou nessa quinta, depende do dia que tu tá nos assistindo. A gente tá aqui pra fazer cultura urbana, pra fazer cultura hip-hop, partilhar de uma forma fraterna, gratuita e democrática. Na telinha da nossa TVE, a TV Pública dos Gaúchos, eu sou Negra Jaque e tenho vários convidados hoje pra gente estar partilhando arte e cultura aqui. Quero já deixar o serviço, né, do nosso programa. Todos os sábados, todas as quintas, a nossa reprise. Para ti que quiser mandar o teu material, só entrar no Instagram do Hip Hop. É Hip Hop TVE, do nosso programa, né? Hip Hop TV. Hip Hop TV, TVE. E vocês vão estar conferindo lá que tem um formulário para te estar mandando todo o teu material, tá certo? Então, vamos embora. A gente vai conferir agora como foi a abertura, a inauguração do primeiro Museu da Cultura Hip Hop da América Latina. Vamos embora, vamos assistir. Já que estamos a missão aqui, junto com outros MCs que vão segurar esse microfone para trocar ideia com vocês. Salve, salve, gente! Boa tarde! Thank you.
Salve Hip Hop TV, Negra Jaque, todo o time da TVE. Muito obrigado pela presença no dia de hoje, inauguração do primeiro Museu da Cultura Hip Hop da América Latina, no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Esse espaço construído a muitas mãos, de forma coletiva, participativa e democrática, e que agora está aberto de segunda a sexta, das 9 às 18 horas. Vem você também conhecer, traga sua turma de escola e planeje a sua visita a partir do ano que vem também. Tamo junto! Que coisa linda! Gente, eu fiquei emocionada aqui, revendo, né? Revisitando essas memórias lindas da inauguração desse primeiro museu, que é o primeiro a inaugurar no mundo. Então já vou fazer um chamado aqui, né? Um puxão de orelha para ti, que é da cultura hip hop, principalmente não foi visitar o museu. O museu está com visita guiada, inclusive, de quarta a domingo. Então confere, vai na página do museu, tem o Instagram do museu, Museu Hip Hop RS, te inscreve, escreve teu grupo. A gente tem uma meta para bater, para conseguir manter o espaço ativo, né, e participativo. Então leva a tua instituição, sendo hip hop ou não, projeto do CRAS, a galera do CAPS, a galera dos coletivos, todos os institutos que quiserem participar, as escolas principalmente, né? Agora que iniciou o ano letivo recentemente, agenda a tua visita e vai para o museu, que vai ser muito legal a tua vivência lá, eu posso afirmar isso, tá bom? Então vamos lá, então a gente vai receber agora mais um dia, mais uma visita no quadro DJ Convida com DJ Ita, vambora! Salve, salve, galera aí que tá nos prestigiando na telinha, certo? Mais um episódio, mais um quadro do DJ Convida. Dessa vez, com minha mana DJ LP. Primeiramente, agradecer a LP por estar aí conosco. Muito obrigada, eu que agradeço. Prazerzão estar aqui, assim, desde pequenininha, assistindo a TVE. E agora estamos aí hoje, coisa boa, de verdade. Então, como você já sabe, o quadro é formado por uma troca de ideia. Depois a gente vai para aquela performance, certo? Então, DJ LP, começando o nosso bate-papo, eu queria saber de ti quando começou a tua caminhada, a tua carreira como DJ, certo? E quais foram tuas referências nessa época aí no começo? Então, eu comecei faz pouco tempo, ali no finalzinho de 2022, a partir de oficinas do coletivo Turmalina, que é um coletivo de DJs negros que a gente tem aqui em Porto Alegre. Isso foi muito importante para mim, porque desde pequena era um sonho, mas era uma coisa muito distante, né? Até porque equipamento é caro, várias coisas e tal. Então foi ali que eu me enxerguei, assim, potente. Também teve muito da DJ Sueli mesmo, que também é uma DJ negra aqui de Porto Alegre. E ali, vendo ela tocar, eu vi que era isso que eu queria fazer. Eu também, meu avô era DJ, só que eu fui saber disso bem depois, assim, que eu tava tocando. E foi uma alegria, né? Tipo, tá no sangue. E é isso, assim. Então, desde lá pra cá, vem acontecendo bastante coisa, conhecendo minhas referências, assim, sabe? Então, tá sendo bem importante e me fazendo crescer muito, assim, como pessoa e também como mulher, assim, como artista também, né? Que da hora, como vocês puderam ver aí, né, a profissão de DJ, o trampo como DJ, no caso da DJ LP e de várias outras pessoas, já foi hereditário, certo? Já é uma coisa que veio de família, DJ LP também, depois na caminhada conheceu outras pessoas, né? E falando em caminhada de LP, assim, nesse tempo que tu já tá tocando, já tá participando dos rolês, das festas, dos bailes, etc., tem algum que já foi marcante, assim, pra ti que tu participou? Bah, eu acho que o Rap em Cena, né? Que é um negócio que, quando começou, assim, esse festivalzão, assim, a gente, todo mundo que é artista daqui queria estar lá, né? E no segundo ano, agora, ano passado, eu tava lá, toquei, conheci também vários artistas, assim, que eu queria conhecer. Foi um marco, assim, real na minha vida, que tu vê, né, que tu pode chegar lá. Tipo, não é fácil, não é do dia pra noite, mas devagarinho a gente vai chegando. E também é importante pra gente se ver como parte importante da cultura, né, da nossa cidade, assim. Então foi bem, bem massa. Participei no Palco Bronx. Foi assim. Que da hora. Como vocês puderam ver, né, pessoal que vem aí, como eu falei, vem o pessoal mais novo, nova escola, o pessoal da velha escola, de todas as escolas vai vir no programa, cada um vai ter sua história, certo? Vai ter algumas coisas em comum, vai ter algumas novidades, né? E DJ LP, falando disso já, projetando algumas coisas no horizonte, assim, tu tem um sonho, alguma coisa que tu almeja? Porque, na real, a gente vive de sonho também, né? A gente faz arte, mas a gente vive de sonho, querendo que a nossa arte chegue mais além. Tu tem algum sonho, assim, tu almeja tocar em algum grande festival ou algo do tipo? Bah, eu acho que eu quero muito tocar no festival o Afropunk Bahia, assim, que é um negócio que... Bah! Tá louco, você chegar lá, acho que é mais até do que festivais internacionais. Eu tenho muito os DJs brasileiros como referência também, né? Acho que é muito a gente pegar quem é de perto, né? Pra ter como referência, que dá pra gente chegar mais ainda, né? Então, assim, o Festival Afropunk realmente. E outros festivais também brasileiros. Que rodar o Brasil já tá ótimo já. E viver disso também, bem da massa. Hora, da hora. Então, aí, como vocês podem ver, essa foi uma troca de ideia com a DJ LP. E agora, como faz parte do nosso quadro, e ela vai estar fazendo uma demonstração aí na prática, certo? É tudo contigo, DJ LP. Punha
Unhas compridas, tocas de seda, piercing no umbigo, cartas na mesa. Aqui só contamos com certezas, aqui não gostamos de surpresas, aqui ninguém sai a francesa. Eu sou mais as negras, então esqueça. Desculpa se eu sou curta e seca, põe logo todas as cartas na mesa. Eu, Kelly, ela, Bion, negras da pele marrom bombom. Destin Child em outra versão, cosplay de bandida em outra sessão. Nem tente diminuir nosso tom, ser chique não é portar Louis Vuitton. Poucas palavras pra não ter textão, puxa o champanhe em modo avião. Sou uma negra de pele negra, de alma negra, postura negra. Tocas negras, sou mais as negras, se não é negra, não fala das negras. Sou uma negra de pele negra, de alma negra, postura negra. Tocas negras, sou mais as negras, se não é negra, não fala. Se você quer ver o futuro, olha pra mim, eu juro que existe muito mais do que tu vê. Subjetividades esquecidas na diáspora, axé decolonizar, só assim pra se enxergar. Olha minha pele, me diz o que você vê. Ele só vai no escuro e mostra como infinito é. Olha minha pele, me diz o que você vê. Você tem medo do escuro do que vamos deixar escrito. Olha minha pele, me diz o que você vê. Ele só vai no escuro e mostra como infinito é. Olha minha pele, me diz o que você vê. Você tem medo do escuro do que vamos deixar escrito. Eu quero um olho Buzz Lightyear ao infinito e além, seguindo o que quero pra mim, buscar o progresso. Se algumas rimas é minha intenção, segurança não me breca. Ele agora me acompanha pra eu não causar tumulto. Então é isso, como vocês puderam conferir aí, mais um episódio do DJ Convida, certo? Vou estar passando a bola pra minha mana, Negra Jaque. Vamos lá, coisa linda aí, DJ. Então, muito obrigada, LP, por estar aqui com a gente. E o quanto é importante, né? Novas pessoas seguirem na nossa trajetória aí da cultura hip hop, que ela tá fazendo 50 anos, então. Quanto mais DJs, mais MCs. Hoje a gente tem uma safra muito grande que vem surgindo a partir das batalhas de rima também. E eu sempre falo de DJs e MCs porque um sem o outro não existem, né? Eles coexistem, se fundaram assim. Então, elementos da cultura também, como os B-Boys e B-Girls, são super importantes. Então, contar com essa nova geração, para ti que está em casa, começando a trajetória, sabe que vai seguir uma trajetória de sucesso na cultura hip-hop, porque ela é uma cultura cidadã que fortalece a nossa vida. Então, a gente vai para o intervalinho e volta a seguir com mais Hip Hop TV. Vamos! E eu também elaborei minha teoria, não do ponto final, mas sim do ponto de partida. Eu me sinto alpinista, é difícil a subida, mas olha, no alto da cena, só o poeta que gosta. Eu vim aqui por amor e não para ganhar nota, eu também sou de quilo. De quilo, de quilo, de quilombo, viu? Mas eu cansei de Avenida Brasil, a minha novela é outra. Estudar, trabalhar, recitar e não ser abordado por isso tá de toca. Não ser seguido nas lojas de roupa, dar o melhor para minha coroa e para minha família, exemplo de pessoa. Eu te contei várias verdades, 1º de abril. Na rua de cima, meu mano partiu. Não era envolvido isso que feriu? E vão me chamar de errado se eu criticar. Eu tive muito doente quem tava lá. A não ser minha coroa só para me ajudar. Me sinto fortificado, fé em Oxalá. Dali, dali. A gente pôde conferir, muito obrigada, Atitami. A gente pôde conferir aqui a poesia da Atitami. Sigam ela nas redes sociais, acompanhem o trabalho dela e todos os poetas independentes que estão por aí pela cena dos slams, dos saraus, das batalhas, gente. De rima também. Fortaleçam, porque a gente estava, nesses últimos dias, na batalha, na BDN, né, da Batalha Nação Hip Hop. Nosso irmãozinho DKG, que foi citado pela Atitami, disse o seguinte... É o sonho daquela pessoa, né? Ser MC, ser poeta é o sonho daquela pessoa. E tu curtindo, compartilhando, pode estar fortalecendo o trabalho de cada sonho que está espalhado pelo território do Brasil aí afora. E vamos conferir falando em sonhos e o que está acontecendo no Rio Grande do Sul afora. Vou chamar a minha amiga aqui do Qual é a Boa, Rita. Vambora! Qual é a Boa, Rita? Oi, Jaque, salve, gente. Rita Santos aqui e vamos de agenda cultural da semana, então segue o ritmo. Hoje vamos ter baile do Calbi na Uptown, hoje, às 10h30. Então, assim, ó, o sabadão vai estar bombando.
E no domingo, vamos do primeiro sarau cultural, já aqui no Museu Joaquim Felizardo, que vai ter várias atrações. Vamos ter a Roberta Moura, vamos ter o Phylon, até a Agnes vai estar lá. Então, assim, ó, no domingão, bora lá curtir. Começa ao meio-dia e vai até às 8 horas da noite. Então, partiu curtir nesse domingão, né? Bora. O Museu Joaquim Felizardo, que ele abre para muitos eventos, né? Inclusive Noite dos Museus também. Fica ali na Cidade Baixa, se tu ainda não conferiu, confere que vale a pena esse rolê aí, tri importante. Vai estar maravilhoso, né? E vamos colar lá também. E para fechar com chave de ouro, vamos ter o Samba do Cooler, no Quintal do Cooler, a partir do meio-dia também, com o Davi do Samba. Então, assim, ó, vai estar muito bom esse domingo. Para quem quiser saber mais dicas de rolês, sigam a página Qual é a Boa Rita e Hip Hop TV. E é contigo, Jaque. Obrigada, Rita. Então, minha amiga Rita Santos já deu o papo para seguir lá a página do Qual é a Boa Rita. Envie os eventos de cultura hip hop, né? Galera, estamos precisando das agendas, tem muitas batalhas ocorrendo. A gente sabe que estão acontecendo semanalmente. Um salve para a Batalha Clandestina aí, que acontece terça-feira em Canoas. A gente vai estar junto para várias ações, inclusive para fortalecer o espaço aí também, tá? Mandem aí as batalhas, os saraus, principalmente batalhas de dança também, que tem muita coisa acontecendo em torno do break. E vamos lá, vamos de mais música aqui no nosso, na nossa arena, Hip Hop TV. A gente recebe hoje aqui The Mix Charme, diretamente de Pelotas. Vamos de som. Segue sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Segue sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. The Mix. Sinceramente, hoje eu bolei meu plano. Voar, curtir com a família, minas e os manos. Realizei, na verdade, todos aqueles sonhos. Senti firmeza quando os anos foram se passando. A cada letra que eu fazia, a inspiração mudou meu rumo, na verdade, só colhi o que era bom. Um começo com a cultura na caminha da nação. A saúde vai na letra e volta a educação. Como um sonho de criança, vai deixar a vida te levar. Prevalece em cada lugar que você há de estar. Tudo pronto, tudo certo, eu não vou perder. Privilégio, vou fazer acontecer. Na verdade, um livro aberto. Ei, sei que sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Segue sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Meu povo, minha vida, meus sonhos. Uma história, cada passo ao mesmo tempo que eu proponho. Que a saúde seja assim equilibrada. Que a tristeza vai sumir da minha estrada. Tô caminhando faz um tempo só pra me aprender. Não pra me prender, não sei se tu me entender. O que mais me acostuma é o que me faz pensar. É a minha mente não pode parar. Não se acostuma só com pouco o tempo, mas eu quero, você sabe que hoje eu vou virar o jogo. Eu não vou parar e não vou desistir de todos os meus planos que eu tive. Estou aqui, sou The Mix. Segue sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Sei que sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Se é pra refletir, eu vou desinibir. Marcar presença com meu rap, hoje estou aqui. Na linha de frente, bem louco junto com meus manos. Fortalecendo a cena, assim a gente segue os planos. De caminhar, meus manos, pro caminho do bem, bem. Por paz, justiça e igualdade, a gente vai além. Então basta ser querer, basta saber viver. Que a resistência em sua alma, você vai prevalecer. Bem, segue sua vida, bom, vejo o retorno. Plantei sementes que brotem no ano. Vivo o presente e o passado, você passa um pano. Melhor pra frente é, na verdade, um barco remando. Segue sua vida, bom, vejo o retorno.
plantei sementes que brotei no ano. Vivo o presente e o passado, você passa o pano. Melhor pra frente é na verdade um barco remando. Muito bom, Demix Charme, diretamente Pelotas. Que maravilha receber vocês, gente. Sejam bem-vindos hoje e no dia que precisarem para estar divulgando o material, o trabalho de vocês, né? E o que está acontecendo na cidade. Então, queria... A Ju que vai responder, é isso mesmo? Isso aí, Mana Jaque. Muito bom. Queria que tu respondesse sobre... Contasse um pouco do grupo, né? A trajetória do grupo de lá até aqui. Quanto tempo de carreira aí que estão trabalhando na história do rap. Então, Mana Jaque, a gente já vem aí há 17 anos, né? Atuando. E, na verdade, começamos em 2013. Estamos aí com o nosso trabalho autoral, fazendo, né, movimento junto com todos. Muito bom, muito bom. Quais são os projetos para esse ano, assim? O que, que o grupo tá? Eu sei que vocês já estão em Porto Alegre, eles não estão hoje só em Porto Alegre, tá, gente? Estão já há alguns dias, circularam pelo Festival Curto Circuito da Uni. Estão fazendo vários trabalhos aqui, em parceria com o Dano, que foi quem me apresentou, na verdade, fez a ponte para estar aqui. Saudação ao Ponta Comunidades também, à ONG SUV. Então, quais são os projetos para esse próximo período agora? Então, agora ainda amanhã a gente vai estar junto com o Mano Dano, no aniversário de Porto Alegre, do Mari Quintana. E aí seguimos também, acho que vai ter também um breve entrevista ali no Jornal do Almoço, né? Falando sobre o aniversário de Porto Alegre. Que legal. E dia 13 de abril, The Mix vai estar lançando seu EP em Pelotas, no mercado público. E é isso aí. Tem mais coisas também para vir. Muito bom. Já convido vocês a mandarem pra gente pro Qual é a Boa Rita ou pro Hip Hop TV a agenda desse lançamento, né? Desse EP. Sim. Então tá, pessoal, vocês estão em casa, a gente vai conferir mais um pouquinho do The Mix Charme e a gente se encontra no próximo programa. Hip Hop TV tá de portas abertas para ti e para a cidade que tu vem mostrar a tua arte, mostrar teu corre aqui na TV Pública dos Gaúchos. Vamos mais um pouquinho de rap, vambora! Isso aí. Muito obrigado pelo espaço. Ei. Muito obrigado, Mana Jaque. Obrigado, Mano Dano. Todos aí. Vem assim, vem. Vem, vem. Vem lá. Pra quem chegar a falar de amor, na brincadeira de ilusão. Vem lá. Pra quem mexer no coração, na brincadeira de ilusão. Vem lá. E eu aqui sentado pensando na vida que me ensina a sina de lutar e nunca desistir. E na verdade eu vou seguir assim. Ela, ensaio mais ensaio, tô ficando louco, maco show a gente faz. Demi que charme está aqui. E na verdade vai até o vai fim. Até o fim. Ela, vela, vem. Pra que chegar a falar de amor, da brincadeira de ilusão. Ela vem. Pra que mexer no coração, na brincadeira de ilusão. Pela eu. E eu tô de boa com uma vida sem estresse, na missão, punição. Som de black, eu sei que a gente faz. Sorri. E quantas vezes faz esse momento só pra agradecer. Orai pelos aqueles manos que precisam de um milagre, um caminho onde possam encontrar a luz. Talvez um mundo diferente. Vela, vem. Pra que chegar a falar de amor, na brincadeira de ilusão. Vela, vem. Pra que mexer no coração, na brincadeira de ilusão. Vela. E eu aqui sentado pensando na vida que me ensina a sina de lutar e nunca desistir. E na verdade eu vou seguir assim. Ela, ensaio mais ensaio, eu tô ficando louco, marco show a gente faz. Demi que charme está aqui. E na verdade vai até o fim. Vai até o fim. Ela, vela, vem. Pra que chegar a falar de amor, na brincadeira de ilusão. Vela, vem. Pra quem mexer no coração, na brincadeira de ilusão. Vela, eu.